verde super perfumado, tem um rendimento ótimo, ele rende aproximadamente 8 litros, então você vai ter sabão para lavar roupa o mês inteiro, ou até mais de um mês, você vai ter sabão, se você quiser, para venda também. Então espero que vocês gostem, se gostarem, já deixe gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos. Eu já ensinei a fazer diversos tipos de sabão Omo aqui no canal. Deixei uma playlist passando aí só com sabões tipo Omo. Então já cliquem aí para vocês aprenderem a fazer. Se ficou qualquer dúvida, pode deixar nos comentários desse vídeo mesmo, que eu vou estar tirando a dúvida de vocês. E lembrando que tem vídeo novo aqui no canal todos os dias, às 8 horas da noite, às 20 horas. Já fiquem ligadinhos, ativem o sininho para sempre que eu postar vídeo, pra você receber a notificação. E é isso aí, simbora pro vídeo, roda a vinheta. Então, pessoal, aqui para o nosso sabão Omo lavanda líquido, ó, vou estar fazendo ele através do sabão Omo de lavanda em pó. Ó, aqui eu vou estar utilizando para o nosso sabão 1,5 xícaras de sabão Omo em pó lavanda. Essa xícara é uma xícara padrão que eu utilizo aqui no canal sempre, uma xícara de 200 ml. Ó, já medi aqui certinho e o sabão, ele é esse sabão Omo lavanda. Ele é super perfumado, limpa muito bem. Então, você não vai utilizar uma caixinha dessa toda, você vai utilizar somente 1,5 xícaras, a não ser que você queira dobrar ou triplicar a sua receita, então você pode utilizar tranquilamente aí uma quantidade maior. Eu já medi aqui, como eu falei pra vocês, 3 colheres de sopa de sal, sal branco de cozinha, 3 colheres bem cheia, 6 litros de água, pessoal. Ó, aqui eu tenho 1 litro, que é a água inicial que a gente vai utilizar, mas soma um total de 6 litros, o outro eu já reservei lá para o final da receita, e caso eu coloque um pouco mais que 6 litros, vocês vão saber no decorrer do vídeo aí, caso necessite, eu vou estar colocando um pouquinho mais de água, mas até então são 6 litros de água. 100 gramas de sabão glicerinado neutro, ó, aqui eu tenho 100 gramas, já pesei certinho, e o sabão é desse que tá passando aí na tela, eu tô utilizando 100 gramas, apenas metade de uma barrinha de 200 gramas aí, já ralei para adiantar todo o processo. 2 colheres de sopa de bicarbonato de sódio. Ó, esse bicarbonato eu já ensinei a fazer ele aqui no canal. Vou deixar passando nesse card aí em cima. É super fácil de ser feito, super simples. Só vai 2 ingredientes. 1 litro de detergente. Ó, esse detergente eu já ensinei a fazer ele aqui no canal também. Vou deixar passando nesse card aí em cima. É super fácil de ser feito, super simples. E aqui eu vou utilizar 2 garrafas de 500 ml, que soma um total de 1 litro. E tem um ingrediente que é totalmente opcional, que é o corante. Ó, já ensinei a fazer a versão caseira dele aqui no canal. Vou deixar passando nesse card aí em cima. É super fácil de ser feito, bem simples, mas como eu não tô tendo caseiro no momento, eu vou estar utilizando um pouquinho desse alimentício se necessário aí, ó. Então, pessoal, eu vou iniciar aqui na minha panela, ó, você pode utilizar qualquer tipo de panela, eu vou estar colocando o sabão e 1 litro de água, que eu falei pra vocês, a gente ia utilizar aqui 1 litro de água inicial. Então, vou estar colocando o sabão e a água, como vocês viram. Eu vou deixar de molho aqui, pessoal, por 30 minutinhos e eu volto pra gente estar levando para o fogo para dissolver ele aí, ó. Então, vou deixar descansar um pouquinho e já volto. Então, pessoal, já deixei ficar 30 minutinhos aqui de molho. Ó, eu vou estar levando ao fogo agora para estar dissolvendo completamente o sabão. Quando ele estiver quase dissolvido, eu vou vir acrescentando o meu sabão em pó aqui, ó. Então, vamos lá para o fogo agora. Então, pessoal, eu vou colocar minha panela aqui e vou mexer até dissolver completamente o sabão aqui, ó. É bem rápido. Como ele ficou de molho, adiantar bastante esse processo. Então, vamos lá. Então, pessoal, já se dissolveu aqui, ó, o meu sabão glicerinado. Eu vou estar adicionando agora o sabão em pó, como eu falei pra vocês. Eu vou adicionar ele aqui aos poucos.
Vou mexer bem para ele se dissolver completamente. Ele já vai dar meio que uma engrossada aqui, ó. Lembrando que eu baixei o meu fogo totalmente para não espumar muito, querer derramar. Já adicionei todo o sabão aqui, pessoal. Eu vou mexer por mais 2 minutinhos para ele terminar de dissolver e tá prontinho aí o nosso sabões aqui, ó. Nossa base, né, que a gente vai estar fazendo através dessa base aqui o nosso sabão líquido. Então vou mexer aqui já já. Eu volto aí, é bem rápido. Então, pessoal, já se dissolveu completamente o sabão em pó aqui também. Ó, vou apagar o fogo e vou voltar lá para a bancada para a gente continuar a nossa receita aí, ó. Mas já tá totalmente dissolvido, tanto o sabão em pó quanto o sabão glicerinado aqui, ó. Vamos lá para a bancada agora. Então, pessoal, já vim aqui para a bancada. Ó, minha panela tá aqui do lado. Eu vou estar fazendo esse próximo passo para a gente vir com os sabões tá dissolvido nela e misturar aqui na nossa bacia. Ó, aqui eu tenho 5 litros de água que eu reservei, como eu falei pra vocês. A gente vai utilizar no total 6 litros. Caso precise de acrescentar mais alguma coisa, vocês vão ver. Então, vou vir aqui na minha água, vou acrescentar o sal e o bicarbonato. Vou mexer aqui, ó, pra eles se dissolverem completamente. Já se dissolveu aqui, pessoal. Vou vir agora com os meus sabões da panela aqui. Vou estar adicionando aqui, ó. Pode ser que vocês vejam algum bagacinho, alguma coisa. Foi da própria colher aqui, que eu tava mexendo a panela, né? Não tem problema. É do próprio sabão. Então, vou estar passando agora pra cá. Vou pegar aqui com o auxílio de um pano, né? Porque eu acabei de apagar e tirar do fogo. Já adicionei aqui, ó, vou mexer um pouquinho para se misturar. Caso você tenha fouet, você pode mexer com o próprio fouet. Aqui até então vou mexer com a minha colher. Eu vou vir acrescentando agora os detergentes. Vou acrescentar aos poucos aqui, vou mexendo bem para ele se misturar completamente. Adicionando outro. Mexendo um pouquinho com fouet para algum bagacinho que ficou aqui ele se dissolver completamente. Já mexi bem aqui, pessoal. Eu vou estar colocando um pouquinho de corante para finalizar o nosso sabão, dar um pouco de cor. Vou mexer aqui com a colher, que eu acho que vai ser melhor para ele se espalhar aqui, ó. Mais um pouquinho.
Ó, vou estar mostrando para vocês a consistência final. Vou borrifar um pouquinho de álcool por cima dele aqui, pessoal, para baixar essa espuma. Não precisa se preocupar que o álcool ele não estraga nosso sabão. Mexer um pouquinho aqui. E olha a consistência que ficou o nosso sabão aí, ó. Super consistente, pessoal. Bem fácil de ser feito. Se você quiser mais grosso, você pode estar colocando mais sal ou bicarbonato, fazendo uma salmoura e acrescentando. Olha, já tá frio aqui. Como a água que entrou foi somente 1 litro, né? Na verdade, a água com o sabão dissolvido, né? Água quente, a parte quente da receita foi somente 1 litro. Então, assim que despejou aqui na bacia e misturou, ele esfriou completamente. Tá prontinho para o uso. Lembrando que você pode fazer a quantidade que você quiser, você pode estar acrescentando a essência aqui também, mas o próprio sabão Omo lavanda ele já é bem cheiroso. Ó, vou estar pegando o recipiente para estar armazenando aqui o nosso sabão. Vou pegar o recipiente e já volto aí. Então, pessoal, já peguei o meu recipiente aqui, ó. Ele tá limpo, higienizado, seco. Uma garrafa de 5 litros, um galãozinho. Vou tá passando agora aqui o meu sabão. Provavelmente ele não vai dar só nesse recipiente aqui. Então, caso necessite, eu vou pegar uma garrafa PET pra tá colocando o restante aí, ó. Vamos passar aqui agora para o nosso recipiente. Então, pessoal, já engarrafei aqui, ó, os meus sabões, como eu falei pra vocês, provavelmente não ia dar só nesse galãozinho aqui, eu coloquei nessa outra garrafa PET. Ficou um pouquinho diferente a cor por conta da garrafa, ó. Essa garrafa, ela tem um tom de cor diferente, mas é o mesmo sabão, a mesma coisa, só mudou a garrafa mesmo. Como eu falei, você já pode utilizar de imediato. Você pode utilizar 150 ml para cada máquina de 10 kg de roupa. Ou se a roupa estiver muito suja, você põe 200 ml, ele fica bem concentrado. Ó. E o vídeo de hoje foi esse, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, já deixa o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, faça essa receita. Fica um ótimo sabão. Eu já vou utilizar ele mesmo agora para lavar umas roupas ali. Então, sempre que eu faço receita de sabão, eu utilizo bastante, porque fica um resultado, você tem um resultado ótimo, com sabão caseiro, com pouquíssimos ingredientes e um sabão de ótima qualidade aí. Então, se ficou qualquer dúvida, pode estar deixando nos comentários desse vídeo mesmo, que eu vou estar tirando a dúvida de vocês. E lembrando que tem vídeo novo aqui no canal todos os dias, pessoal, às 8 horas da noite, então já fiquem ligadinhos, ativem um sininho pra sempre que eu postar vídeo, você receber a notificação. Deixe o seu pedido de vídeo nos comentários desse vídeo que eu vou estar trazendo aqui para vocês. E é isso aí, até o próximo vídeo. Bye, bye!